Fala galera, estamos aqui para mais um episódio de Minecraft, Pokémon e saca só o nosso time aqui, ó, completamente preparado, porque para este episódio nós iremos evoluir os nossos Pokémons e também tentar pegar um Gyarados. Mas caso a gente não consiga encontrar um Gyarados, o Magikarp tá de bom tamanho já. O rei de todas as carpas, a Magikarpa. E o nosso Monkey aqui, ó, eu acho que ele já tá totalmente preparado, porque tá animado o menino. Beleza então, vamos lá. O nosso Brixen aqui tá com um level 16, a gente tem que tentar pelo menos deixar no level 20, assim como o nosso Pokémon elétrico, que tá apenas no level 19. Eu acho que se a gente deixar ele no level 21 já vai dar bom, até porque, se eu não me engano, o Gyarados não é tão poderoso assim em questão de level. Geralmente a gente encontra ele no level 21, 25, mais ou menos. Então deixar ele no level 21, 22 já é o suficiente, acredito eu. Vamos chamar a nossa galerinha agora, todo mundo aí, pra dentro da Pokébola. E vamos lá. Beleza. Já de começo aqui, vai ficar de noite? Vai. Então vamos fazer o seguinte, vamos primeiro pegar aqui as frutinhas que a gente tem pra pegar. E aí depois a gente pode construir um bote. Porque eu acho que para encontrar um Gyarados, a gente terá que navegar no oceano. Mas antes, claro, eu tenho que evoluir os nossos pokémons, né? Não dá para esquecer disso. Acho que a sua verdadeira jornada começa agora, não é? Agora que eu tô vendo aqui, infelizmente, as nossas árvores, elas não cresceram muito. Só temos duas por enquanto. Tá, tudo bem. Vou voltar aqui. Vamos lá. Eu acho que eu já vou deixar um bot preparado. Porque assim a gente já não precisa se preocupar, né? Vamos deixar ele aqui, prontificado. Bom, dá pra gente combater algum Pokémon aqui perto? Tipo essa Iglybuff. Vamos pegar ela. Vamos evoluir aqui o nosso Pokémon elétrico. Já vamos começar aqui com Thunder. Acho que mais um. Tá, vamos dar mais um. Ah, não dá mais, infelizmente. Mas não tem problema que a gente utiliza outro. Eu já vou trocar aqui de Pokémon também pro Brixen. Assim o nosso Brixen também já evolui. Vamos tacar Flame. E agora pegou fogo ali, ó. Já era. Fechou o Brick, galera. Só tacar mais um Flame e acabou. Muito bom. Eu acho que com isso a gente pegou level 17 com Brixen. Mas ainda estamos no level 19 com... Opa! Olha só aqui. Vamos chegar então já atacando. Level 20? Muito bom. Eu ia dizer que nosso Pokémon elétrico apenas está no level 19, né? Eita, nossa, foi bem. Mais um. E agora a gente troca pro Brixen. Vamos lá. Eu tô focando mais nestes pokémons porque eles irão ficar bastante tempo no nosso grupinho. Então eu preciso que eles fiquem fortes. E agora a gente taca mais um Flame. E já era. Acabou ali. Perfeito. Muito bem, galerinha. E conseguimos alguns alimentos. Eita, eu... Ah, caraca, eu achei que era o nosso patiriço, mas... Não, não é. Thunder nele. Mais um. Nossa, velho. Calma aí. Vamos de Spark. Tá, beleza. Tá, não tem problema. Ele é level 21, né? A gente é level 20. Mas eu acho que dá pra sobreviver tranquilo. Vou dar mais um ataque. Só mais um agora pra ter certeza absoluta, né? Pronto, agora a gente troca. Botar aqui o Brixen. Nossa, só que... Eita, peraí que eu vou ter que trocar. Vamos trocar pro Machop. Vamos lá. Nossa, velho. Não, golpe Karatê. Tá, tirou um pouquinho. Vamos trocar aqui. Deixa eu ver quem que a gente vai evoluir. O Nuzleaf. O Nuzleaf, ele vai ficar bastante na nossa party também. A Nuzleaf. É uma fêmea, né, no caso. Eu sempre troco, mas tudo bem. Eu acho que se eu dar um golpe de pedra aqui... Tá, não tirou muito. Não tem problema. Vamos, Nuzleaf. Mais um ataque. Tá, não foi suficiente. Tá, infelizmente não vai dar pra trocar. Eu vou ter que atacar aqui mais uma vez. Nossa, já era. Tá tudo bem? Tá difícil essa batalha, galera. Mas, Karatê nele. Toma, 2 de vida. Agora, acho que a gente vai eliminar. E conseguimos! Muito bom. E já conseguimos até evoluir a nossa galera. Só vou ter que recuperar aqui um pouquinho, né? Porque todo mundo saiu meio miado. E já está ficando de noite. E algumas frutinhas aqui já desabrocharam. Perfeito.
Eu acho que por enquanto tá indo tudo certo, hein? O Patiriço já tá no level 21, então mais um pouquinho já dá pra procurar um Gyarados no oceano. Ou o Magikarp também serve. Já está amanhecendo agora, o que é muito bom. E olha só, um Oddish aqui, level 23. Eu vou pegar ele. Eu acho que será uma boa adição pra gente. Pera aí, tá fugindo, velho. Volta aqui. Aí, vem. Aí, ó. Vamos tacar um Flame. Acho que eu vou dar mais um Flame nele. Ou eu vou dar... Não, vou dar um ataquezinho aqui, ó, só pra tirar um pouquinho de vida. Aí, perfeito. E agora a gente já pega o Meliante. Toma. Perfeito, vamos lá. Capturando já um Pokémon aqui, ó. Muito bom. E... Aê, galera! Muito bem, Brixen. Temos aqui uma Ponita no level 21. Olha só. Eu acho que eu posso tentar lutar. Vamos lá, então. Tacar aqui um pouco de bolha. Mais uma. Caraca, velho. E agora a gente troca pro Brixen. Vamos lá. Tá. Tomei fogo, mas não tem problema. Vamos tacar a brasa. Nossa, não funcionou. Tacar flame. Também não funcionou. Tá, tudo bem. Vamos trocar aqui. Tá, o Nuzleaf com certeza vai tomar um ataque e vai falecer, então. Vamos trocar aqui para um Pokémon elétrico. Nossa, velho. Muito forte. Aí, Machop. Sua vez. Só precisamos que tu dê um ataque. Karate? Ah, velho. Eu achei que ia dar certo. Tá, vamos pro Mankey agora. Será que eu consigo dar um Karate ainda? Nossa, um de vida. 1%. Muito bem, Mankey. Você foi o que salvou a gente. Se bem que eu ainda tinha o Crab, né? Então eu acho que ele ia conseguir dar de boa um ataque ali na Ponita. Mas esse Crab tá meio michuruca. Quê? Tá, temos mais algumas frutinhas azuis aqui, mas agora a gente não tem tempo, porque eu preciso recuperar a nossa galera e voltar para o combate. Aí. Na real, será que... Ah, ó. De repente, já que a gente vai atrás de um Pokémon de água, eu acho que eu posso tirar aqui a Brixen, né? Ou na verdade eu posso tirar aqui o Crab e deixar esse Pokémon aqui, porque ele é do tipo grama, e tipo grama é efetivo contra água. Então eu acho que é uma boa adição pro nosso time. Vamos lá, até vou dar uma mexida aqui nos status. Ó, tem bastante coisa legal, e já dá pra evoluir inclusive. Vamos evoluir então. Vamos ver. Tá, beleza. Os movesets aqui estão tranquilos, temos ácido aqui, qualquer coisa. É, acho que tá certo, galera, acho que é isso aí mesmo. Vamos recuperar mais uma vez e pronto. Tá na hora já, galerinha. Vamos descer aqui tranquilamente. Aí, nossa, quase quebrei minha perna, né, mas tá valendo. Olha só, tem um Tentacool aqui, ó. No! Level 12, é muito fraco. Tem mais um Tentacool ali que acabou de emergir. Tá, beleza. Level 14, pelo que eu vi. Tomara que a gente consiga encontrar um Gyarados. Porque senão a gente vai ter que ir na Magikarp mesmo. Até porque, tipo, eu já vi um Gyarados no level 21. Então eu acho que uma Magikarp no mesmo level já consiga evoluir. Sei lá. É uma hipótese. É, tá bem difícil, ó. Tô navegando aqui. Eu só tenho que cuidar pra não me perder. Nossa. Onde é que eu tô? Eu acho que se eu voltar aqui, nossa base seja nessa direção. Ah, não, é bem aqui, ó. Tá, já me encontrei. Eu acho que eu vou seguir aqui. Ó, oh, Magikarp. Caraca, vamos ver. Level 18. Olha só. Tá, eu acho que dá pra gente conseguir encontrar alguma coisa melhor. Vamos indo. Tadinha da Magikarp, né? E olha só, tem uma evolução do Bidoof aqui. E tem uma Nuzleaf ali do outro lado. Ah, que bonitinho. Será que estão fazendo aqui uma toquinha de castor? Possivelmente. Tá, até agora nada. Ó, aqui eu acho que é um Bidoof. Vamos ver. Não, é a evolução dele. Vamos indo. Ó, tem alguma coisa aqui, ó. Caraca, velho. Pokémon level 13. Tá, vamos deixar quieto. Não é o que a gente tá procurando. Nossa, tem uns locais bonitos aqui. Tem uma árvore até ali da fruta amarela. Tem um Seedot até aqui. Coitado, o cara tá sozinho, velho.
que ele tá fazendo? Tô olhando pra lá. Olha só! Que isso, velho? Diamante? Não. Eu acho que é... Tá, minha picareta tá aqui, tá tudo certo. Eu acho que, na verdade... Então eu vou pegar aqui. Ah... louco! Pera aí, volta. Pronto. Ah, é uma pedra de água pra gente poder evoluir os pokémons de água. Pra deixarem eles mais fortes, no caso. Pera aí que eu tô afundando aqui, velho. Muito interessante essa pedra de água. Eu acho que, de fato, a gente utiliza pra evoluir pokémon. Olha só, já está ficando de noite. Então, eu acho que é bom a gente voltar. Tem mais um pokémon aqui. Vamos ver o level dele. 24. Nossa, é bem forte. Mas vamos deixá-lo aí. É, infelizmente essa primeira caçada ao Gyarados não deu muito certo. A gente acabou ficando na mão, né? Olha só aqui o Psyduck. Vou afundar, né? Vou me jogar. Cadê o Meliante? Nossa, ele passou por nós. Não, perdi ele, velho. Não acredito. Será que ele foi lá pro fundo? Ué? Cadê o cara? Não, ele passou embaixo de nós. Nossa, eu até queria um Psyduck. Porque é bem bonitinho. Seria mais um Pokémon de água, né? Mas infelizmente acabei perdendo ele. Nossa, ele passou embaixo de nós. Infelizmente o nosso primeiro dia de caça não deu muito certo. Conseguimos apenas essa pedra de água, o que não é ruim, na real. Mas queria um Gyarados, né? Conseguimos encontrar apenas o Magikarp level 18. Talvez se a gente encontrar o Magikarp level 20, já podemos capturá-lo. Sei lá. Tá, tem um Tentacool aqui embaixo. Só que eu acho que encontrei o Magikarp. Vamos ver aqui por cima. Ué? Tava bem aqui, ó. Acho que ele tá embaixo da água. Vamos ver. Tá, não é o Magikarp. Ué, eu tinha visto, velho. Ó, tem um Tentacool ali também. Tá, vamos voltar. Sério, eu tinha visto, na moral. Caraca, olha só aqui. Eu acho que é o Tentacruel. Sério mesmo. Vamos descer? E level 31. Caraca, beleza. Vambora. Vamos deixar quieto, né? Tudo certo. Opa, um Magikarp aqui. Vamos ver. Que level é o Meliante? Ah, não vai fugir. 19, ó. 19 eu acho que dá, galera. Será que a gente pega o Magikarp? Qualquer coisa, se a gente encontrar um Gyarados, a gente pega também, né? Não tem problema. Vamos lutar, então. Já vou pegar aqui o nosso Patiraço. Ou Patiriço. Já damos... Quase eliminei o Magikarp, velho. Deixa eu pegar aqui. Calma aí. Vamos pegar com a Great Ball. Só pra ter certeza. Aí, pronto. Ai, tô afogado aqui, velho. Sai. Sai, afogado. Aí, conseguimos pegar. Volta. Vambora, vambora. Caraca, o afogado do nada. Vamos vazar. Aí, conseguimos um Magikarp. Muito bom. E agora a gente pode ver se dá pra evoluir. Opa. Temos um... Será que eu luto contra ele? Acho que dá pra tentar, galera. Vamos tentar? Vamos ver se consigo pegá-lo até. Tá. Chegar aqui, vamos dar um Thunder. Tá. Tudo bem. Mais um Thunder. Nossa, velho, tirou muita vida. Vamos tentar mais uma vez. Não, vou dar um Spark nele. Não! Nossa! Tá, vamos lá. Eu acho que dá, galera. Eu acho que dá. Tô quase caindo daqui de cima. Vamos dar um Stun Spore. Vamos ver. Tá, beleza, consegui. E agora o Mega Drain. Tá. E ainda recuperamos. Vamos tentar o Mega Drain de novo. Ó, tá dando certo, galera. Mais um Mega Drain. Nossa, velho, tirou muito. Tá, tudo bem. E agora um Sleep Pounder. De repente a gente consegue colocar ele pra dormir. Será que foi? Ai, eu errei o ataque, velho. Vamos tentar mais uma vez. Tá, tudo bem. Caiu aqui, mas não tem problema. Voltamos para a batalha. Vou tentar agora com uma Machop. Cara, level 30 contra o level 17. Dá um golpe karatê, mas não foi o suficiente. Vá, Nuzleaf, sua vez agora. Vamos dar um Razor Leaf. Tá? Caraca, não foi efetivo. A gente não conseguiu acertar. Eu vou tentar uma absorção, vamos ver. Tá, tudo bem. A gente absorve um pouco. Ai, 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 ai. Nossa, tá, galera, caiu também.
É forte, galera, a gente já sabe, né? Já sabia que ia penar aqui. Vamos dar um karatê? Ah, mas foi tão perto. Mais um karatê? Será que dá? Tá de novo? Vamos ver. Karatê? Nossa! Agora ficou com o Grigson, só que infelizmente ele é do tipo água, então é mega ultra efetivo contra a gente. Tá, tudo bem. Tá? Não, flame. Só mais um flame. Só mais um flame. Foi! E voamos para o level 23. Eu tava pensando do porquê que eu não tentei capturá-lo, mas se eu errasse a tentativa de pegar, ele ia com certeza derrotar o nosso Brixen. Então, infelizmente, a gente ia perder a batalha e ia perder o Pokémon também. Então, valeu mais a pena a gente eliminá-lo. Agora é só recuperar nossa galera e dar uma olhadinha no nosso Magikarp, se ele já pode evoluir. Qualquer coisa a gente coloca ele no nosso grupo e aí evolui até o level 21, né? Que de repente, sei lá, já dê pra upar ele. Vamos trocar pelo nosso macaco. Pronto. Vamos ver então. Ó, tá aqui o menino. Tadinho, velho. Chamar de volta aqui, só queria ver mesmo. Tá, não pode evoluir, mas tudo bem. Não tem problema. Será que com aquela pedra a gente consegue forçar uma evolução? De repente, né? Eu não sei se é possível fazer isso. Mas a gente vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, se divertido. Não se esqueça aí de deixar seu likezão. E claro, ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Eu realmente espero que vocês tenham gostado. Então, valeu a todos. Até o próximo episódio. Até mais e tchau. Fui!